Vambora! Vambora, mané, partiu! Mais um dia, último dia de compromisso. Demorou. Tudo certo, a viagem tá sendo style. Vambora, o menor já tá como? Eu vi o Zeli passando com o prazer, mané, vou ter que pegar um. Um salve aí pra galera da Demáfia. A Demáfia monstro. Lá de Rio. A Demáfia. Aí, irmão! Deu o cartão, hein? Botar ordem nessa porra. Ah. O Demafa da marca pica, caralho, o menor. Vida de colégio. Caraca. Falar, essa semana a gente frequentou tanto colégio como eu nunca fiz na minha vida. Vários dias seguidos, caralho. Essa regularidade, viu? Porra, vou passar de ano, mano. Vai estudar pra caralho, hein? Colégio Monaipe, está em Jurerê Internacional, Miami, brasileira, olha o naipe. Coisa bonita. Oi, professora, tudo bem? Bom dia. Pode dar um alô aqui pro pessoal? Sim. Vamos falar para a Demáfia. A Demáfia. Professorinha dessa não sai do colégio nunca. Aosso, rapaziada. É, o bagulho aqui, Jurerê, é tipo Miami, né não? Miami brasileira, caralho. Olha o colégio, se liga. Olha o naipe. Quadrinha de concreto. Ó. E você aí, jogando bola no CIEP aí no Brizolão. Ih, tesouro, vida que segue, caralho. Tá achando o quê? Que o bagulho é Brizolão ou a estrutura do pico que a gente vai andar hoje? É menor. Bom dia. E aí? Bom dia. E aí? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. A gente não podia estar aqui. Não podia nada. A gente não podia estar aqui. Só que não. É o futuro do nosso Brasil. Só que não. Ó. São sete vidas e eu tenho as traças. Vamos no controle e não me atrasa. Mato é mato, queima o pão. Organizam tudo, ainda está com pão. Sem, então fica bem. Sonora, vou seguindo uma nova história. Na picadilha pro futuro e glória. Vários planos sempre na memória. Você sabe o que precisa pra te deixar bem. Quando me vê, olha e chora. Ei, teu meu bem. Tem que saber o que precisa pra te deixar bem. Quando me vê, olha e chora. Ei, teu meu bem. O que o rap te deu, é mais prazer do movimento, não é só talento. Correria 100% a todo tempo. Corro contra o vento, rap é o movimento. Rato velho tá ligado, mas é arrebento. E os malucos tá ligado que não é só talento. Eu já falei e conto pra vocês. Mais uma vez, fazer o corre daquele jeito. A Demáfia, caralho. Mas que boa, mané. Sessão de autógrafos agora aqui em Brusque. Tá
ligado? Chegamos agora, menos hora é pá. Tamo aí, rolou um café, tudo dois. Chegamos, Band. Chegamos, de. Coro. Olha o som que tá rolando, mané. E aí, rapaziada? Mas vivo com esse risco. Na prática demonstro um ofício. Eu te liguei no meu vício. Bloqueio e procuro desvio. Metade da meta eu não piso. Não vale nem o jogo que piso. Recebe enquanto eu conquisto. Inimigo inofensivo é tipo cisto. Cadê ele cê ter visto? Você acha que a vida é uma merda? A realidade é brincadeira. Contra todo o sistema. Acumulo rebeldia para escrever poemas. Solução de problema quando a mente só lamenta. Tudo na vida é que só. Sessão agora com a rapaziada, por menor que a cria, em Brusque. Preciso de consulta pra me automedicar. Os amigos na cadeia, tu sabe como é que tá. Não precisa de receita pra vender meu nectar. Ontem não tinha nada, hoje o nectar tá rendo. Geral quer saber o que tá se havendo. De tempo em tempo, pra construir castelo com suor e sangue. Nós era uma família, hoje o nectar tá grande. Pra quem não tinha nada, hoje o nectar tá rendo. Geral quer saber o que tá se havendo. Pra construir castelo com suor e sangue. Nós é uma família e hoje nem que tá ganho. Acelerado na engata ré. E quando vê a curva conta com a fé e com as habilidades em ti. Eu lembro de um dia que eu desci a ladeira giroflex. Ligado, freio acionado, a porta do carona aberta. R apontado, meu rosto suado. Na madrugada quem manda é eles, tudo deles. Tá vindo de onde, tá indo pra onde. Tá com quem no bolso, na mente, tu anda com quem. Se eu respondo eu era preso no ar. Nectalomania, pô. Hieróglifo, símbolo e seres, estudo científico. Tu já sabe que não passa nada sentado. Vê o melhor do meu pior que eu venho andando com a minha mente perturbada. Eu acho que perdi o pino da granada. Os erros não mediu, lucro e dividi com quem fechou pedir. Vamos progredir, já que cheguei não vou me despedir. Pois na minha convocação, tinha como vocação a invocação do poder. Não foi nossos afazeres. Não tinha nada, hoje o nectar tá rendo. Geral quer saber o que tá se havendo. De tempo em tempo, pra construir castelo com suor e sangue. Nós era uma família, hoje o nectar tá grande. Pra quem não tinha nada, hoje o nectar tá rendo. Geral quer saber o que tá se havendo. De tempo em tempo, pra construir castelo com suor e sangue. Nós era uma família. Menor, menor! A sessão foi frenética, mané. Agora tomar aquela minha cervejinha light. Certo, parça. Ei, demarca, caralho. O demafa da marca pica, caralho, o menor. Status, se perdem nos medos, agem como ratos, largos, fracos, rasguem seus contratos.